Johannes Gmelin, do box Tempo SA CrossFit. Pesos: 2 kg. Um manejo de 10 libras, que equivale a 4,5 kg. Um manejo de 10 kg. E uma anilha de 20 kg. Deixa eu mostrar a barra. Barra da York, masculina. Ela não está escrito 20 kg, vem assim de fábrica. Os dois lados iguais. Vambora. Vamos? Então vai, 10 segundos. Vamos. Três, dois, um, vamos. Boa. Boa! Vamos, cai pro chão. Vamos. Fechou? Boa, alemão. Tempo bom, tempo bom. Concentra, entra com certeza. Vamos. Com essa dancinha aí. Só o cabelo. Vamos, respira e entra, vai. Agora. Boa. Boa, isso aí, alemão. Tem que ser assim. Respira e crava. Calma. Agora, vamos. Ó. Foi. Tira o peso. Agora ele vai tirar a de 2 kg e a de 10 libras. E vai ficar com 80 kg na barra. Thank you.
segundos. Mostrei. Essa é a minha cor de pegada.
Vamos! 5 overhead e 10 para a barra. Tá valendo! Vamos, crava! Boa! 1, 2, 3, 4, 5. Mandando bem demais, alemão! Vamos! Vamos, vamos, vamos! Um, dois, três, quatro, cinco. Boa, boa, vamos, vamos, vamos. Seis, sete, oito, nove, dez, boa. Alemão, vamos, 2 minutos, alemão. Agora que vai diferenciar, alemão. Vamos, vamos. Vamos! 2, crava! 3, 4, joga pra frente! 5, boa, moleque! Vamos, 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 alemão! Vamos, que seu tempo tá muito bom! Tá muito bom, vamos! Vamos manter isso aí, não pode parar! 5 e 5, 5 e 5, vamos! Thank you.
Johannes Judling.